desce, não vai mais produzir. Se não descer o quê? Os testículos. Porque fica na barriga do feto, até o sétimo mês. O meu já tá descendo. Bem, da onde? A barriga? Na barriga. Que horror. Ai, a gente... Tá com medo da barriga? Não, não, não. Os testículos ficam na barriga até o sétimo mês. É nojento. Ninguém vai entender. Ai, meu Deus. Então, os testículos, se você for olhar dentro dele, ele tem uma série. Ele parece um modelo de lã. Todo emaranhado. A gente não tem desenho bom que aparece. Mas é todo emaranhado. São. Os tubos semíferos que a gente chama, então ele é construído de vários desses tubos. Só pra tão estranho. Você quer? Que é uva. Ai, cara. E pra que ele serve? É pra fazer filhinho. Os testículos servem pra fazer filho? Também. Não é ele que guarda os dois? Droga aqui, só coisa ruim, né? Fazer filho e... Você ainda sente dor? Hã? Você ainda sente dor? Hã? Você sentia dor, lembra? Porque... Ah, não. Que coisa? Que tá vendo? Ah, não. Depois eu te conto. Eita. Viu, gente? Então os testículos servem pra quê? É eles que fabricam os espermatozoides. Tá? Isso é muito importante, então. Isso é importante para... Não é importante, não. É sim. Muito importante. Então vamos ver aqui. Podia ter o um cara, podia ter o um cara assim, que fazer perigo do mundo. Foi a câmera, olha lá. Ah, cadê o filho agora? Ele é lá, não, Gustavo, não. Vira a página. Nossa, do lado. Os testículos até eles se diferenciam. Os testículos? Até... Lógico, ela sobre testículo, é bom. Até se diferenciarem as células, ó, elas começam como gônadas. Olha o desenho. Ó, espermatogônios, as células. À medida que vai migrando essas células pra dentro do testículo, tá vendo? É a sexologia. Vai formando os espermatozoides. Então, os espermatozoides são formados no centro do testículo. Bem no centro. É legal a aula, sim. Ó, as espermatogônias vão se transformando em outras células. Até chegar aos espermatócitos, até chegar nos espermatozoides. Pode crer, mas... Pode crer. Tá com a cauda. Vocês vão ouvir na palestra de testículos? De maconha? Parece tubos, ó. É de homenagem ao Fábio. Não é de maconha. Viram? É de drogas, né? E a primeira fase, então, das células, ó. Primeiro essas células se multiplicam. Acho que é uma quinta. Vão se dividindo. Depois elas aumentam de tamanho e depois elas maturam. Maturar é o espermatozoide estar pronto. Tá bom? Seguir o quê? Aqui mostra isso. Grande. Então a fase de multiplicação. Ó. Uma célula gera duas, que gera duas, que gera duas, que gera duas. Tá vendo? Uma célula gera duas. Mas ele vai ter que custar. Essa gera mais duas. Sempre assim. Então é a fase da multiplicação. Depois a fase que vem de crescimento, ó, a célula vai crescer, vai inchar. E depois que ela inchar...